Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo.
Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo. Se depender de mim, pra pessoa voltar a falar comigo, ela não volta nunca mais. Eu não fico atrás. Mudou comigo, parou de falar comigo.